É, meus queridos, então vamos conversar um pouco mais na nossa PowerPoint aula de hoje. Só para recordar, vocês viram o vídeo que eu pedi para que vocês vissem na última aula? É porque é a partir deles que a gente vai conversar. Se não viram, dá tempo ainda antes de eu mudar o slide, vocês darem uma olhadinha lá. Lembrando que está na nossa última aula e é um videozinho curto, de 2 minutinhos. Então, para aqueles que não viram, mais uma chance e vamos lá conversar um pouco mais. Então, gostaram do vídeo? Da mesma forma que eu fiz na última aula, eu separei alguns tópicozinhos aqui para a gente pensar. É um vídeo curto, mas que vem com ele com muitas informações e que a gente pode refletir por ele sobre vários caminhos. Mas aqui eu vou separar esses três tópicos: o segredo da vida, observe que eu ponho isso entre aspas, trabalho e percepção do mundo, mais uma vez entre aspas. Eu vou explicar por que eu coloquei essas palavras em aspas. Mas enfim, é interessante quando a gente tem uma fala do Cortella tentando explicar para os seus filhos o segredo do mundo. E a gente pensa como que se esse segredo da vida ou do mundo fosse algo mirabolante, quase imperceptível, invisível, imaginário, algo muito louco. Mas o que nós vemos? O que nós vemos que é algo muito simples. Simples em qual sentido? Simples no momento em que nós podemos observar o que está na nossa volta. Quando ele fala lá que vaca não dá leite e que você tem que ir lá, ou alguém tem que ir lá tirar esse leite dessa vaca, isso mostra muito como que é a nossa percepção de mundo. Que muitas vezes a gente acha que as coisas são muito simples, ou que elas são colocadas para nós de algo muito simples, como se simples no sentido aspecto, que ela sempre esteve lá. A gente sempre estudou e sempre pensou que a vaca dá leite. Ora, e de certa forma ela dá, mas aqui ele coloca um sentido maior para isso. Esse leite é dado a partir de um trabalho, a partir de um envolvimento, a partir de um trabalho de uma pessoa que está diariamente no campo tirando esse leite da vaca. Não é a vaca que fala assim: ah, eu quero dar leite, vou dar leite para vocês. Não, requer um trabalho. E muitas vezes a gente não reconhece o trabalho, porque reconhecer o trabalho, e aqui eu abro uma aspas, para a gente pensar o seguinte: como que esse trabalho muitas vezes fala do outro? Olha mais uma vez o outro aparecendo aí. Como é que muitas vezes a gente esquece que existe um envolvimento do outro, um trabalho do outro, uma vivência do outro? Para quê? No caso, usando o exemplo do filme não, do videozinho, que possa alguém tirar esse leite, que esse leite possa estar na sua mesa. Então ele fala, e a gente pode pensar e perceber em certa medida, que esse segredo da vida é a nossa percepção diante do nosso trabalho, do que a gente vai fazer para conseguir nosso objetivo. Aqui o trabalho já encaminhando para o objetivo, que no caso era desterrar o leite. Existem várias formas de pensar esse trabalho. Imagina vocês estudando. O que é que vocês pensam para o futuro de vocês ao estarem estudando? O que é que vocês querem para o futuro de vocês? Muitos vão, talvez, já estar pensando no ensino médio, para aqueles que estão mais próximos do nono ano. Os do sexto e sétimo, para aumentar o conhecimento, mas minimamente sabe-se, ou se tem a ideia de que o estudo é uma condição de você ter um melhor trabalho. O estudo vai te dar a condição de você ir para uma faculdade e ter um melhor emprego. Mas isso não acontece simplesmente por você estar numa sala de aula. Isso requer um trabalho duro, um esforço duro
muitas vezes de vocês. E aí não só de vocês, mas como os professores de vocês também. Então olhem que interessante. Como que, ao pensar o trabalho, nos colocarmos diante do mundo, diante das nossas vontades ou dos nossos desejos, você tem um trabalho que é duro para você alcançar esse objetivo. E muitas vezes o que a gente tem nessa percepção de mundo é que as coisas são muito fáceis. Vocês agora devem estar acessando essa aula de alguma plataforma, computador, tablet, celular, utilizando uma internet na casa de vocês ou em algum espaço que seja mais confortável para vocês estarem assistindo essa aula. Mas como que vocês conseguiram assistir essa aula por esses mecanismos? É porque houve um trabalho, houve um incentivo dos pais de vocês em estarem proporcionando isso para vocês. Que eles veem isso como algo que vai enriquecer vocês de certa forma. Então isso é interessante perceber, que as coisas não estão prontas. Talvez esse segredo, mais uma vez tentando pensar sobre a ótica do vídeo, é que as coisas não estão prontas. E muitas vezes quando a gente acha que as coisas estão prontas, a gente esquece do outro, a gente esquece de papéis, a gente esquece de trabalho, que são importantes nessas articulações. Perceber o mundo é perceber como que nossas ações refletem, como que nossas ações têm consequências. A gente pode pensar essas consequências tanto para bem quanto para mal, mas a gente tem que perceber que são nossas ações, são nosso trabalho, e a gente já pode pensar como ações também, elas são consequências de tudo aquilo que nós queremos produzir no nosso mundo. Descobrir que a vaca não dá leite e que é nós que tiramos o leite da vaca, percebe como que é forte essa perspectiva do eu. É o eu que tem que ser motivado. Então, esse vídeo serve muito para colocar esses dois, vamos falar como duas pessoas, né, que é o eu e o outro, mas que na verdade são várias outras. E por falar em várias outras, você tem várias percepções, interpretações dessas relações entre essas duas pessoas que fazem isso. E que muitas vezes a gente silencia, a gente esquece, a gente acha que por estar tudo pronto, está tudo colocado, a gente não vê o trabalho do outro, o cansaço do outro, ou até o nosso mesmo. Às vezes a gente achar que está tudo pronto, colocadinho para gente, como as nossas aulas. Ah, eu posso ver, não posso ver, vou adiantar, vou diminuir, vou ver em partes. Isso a gente não pode fazer? Sim. São escolhas que a gente tem na função do nosso aprendizado e a escolha que a gente tem com isso. Então não se enganem em achar que as coisas estão prontas e colocadas para vocês de uma forma muito fácil. Existe um trabalho do outro. Existe um empenho do outro para que isso seja colocado. Então ele fica aí como um. Esse videozinho fica para vocês como um incentivo a vocês perceberem a si. Como que o caminho que vocês fazem, as escolhas que vocês fazem, esse trabalho, esse desejo, essa vontade, ela tem uma consequência. E as consequências não são coisas que são simplesmente colocadas para vocês. Vamos pensar assim de uma forma destino, as coisas vão acontecer e vão acontecer. Não, existe um esforço grande para que as coisas aconteçam nesse mundo que nós vivemos. Existe muitas vezes a gente acordar cedo, ter que ler um pouco mais, ter que fazer uma atividadezinha duas, três vezes para tentar achar o erro, aprender com esse erro. Porque aí quando a gente pensa na função da escola e nós enquanto estudantes, muitas vezes nós aprendemos com o erro. Isso é o que no próprio vídeo falou, é você levantar cedo, é avançar no curral,
E se preparar todo para aquela ordenha para você ter o leite. Então, meus queridos, que nossa aulinha de hoje fique nesse sentido. No próximo slide, eu vou falar sobre uma música para a gente tentar atribuir essas ideias de uma outra forma, mas isso aí a gente conversa lá no próximo slide. Então, meus queridos, a música que eu vou passar para vocês, até para vocês pesquisarem, escutarem, Era Uma Vez. É uma música nova. Então provavelmente vocês já devem ter escutado ela. O que que é legal dessa música? E pra gente fechar a nossa conversa de hoje, é nossa perspectiva do seguinte, dessas escolhas, de você ver que você tudo que você fez nesse cenário de infância, que até trabalha com um pouco de ingenuidade, mas isso faz com que você se torne quem você é. Talvez agora vocês ainda estão nessa fase de criança e adolescência, e algumas escolhas de vocês são um pouco fantasiosas, mas mesmo assim isso é importante. Isso é importante para vocês observarem um pouco do mundo, essa percepção do mundo que a gente discutiu no slide anterior, e que a gente começa a entender que tem certas coisas que não são tão boas e que as nossas escolhas elas geram consequências. E que a gente tem que também aproveitar o nosso momento. Essa música fala muito do momento, de uma perspectiva do quê? De um jovem, de uma criança que brinca. Que brinca e, ao brincar, ela tem sua experiência de mundo. Mas, ao entender essa experiência de mundo, ela também percebe que na própria música, se vocês já tiverem escutado, ela vai falar do vilão, do herói. Naquele momento, enquanto ela era criança, o vilão e o herói faziam parte dessa fantasia. Quando você cresce, quando você começa a perceber o mundo, o herói e vilão, ele tem características muito específicas. Então isso é legal para a gente já começar a pensar também e já pontuar para a nossa próxima aula, nessa relação de escolha. Pensem nisso quando vocês estiverem escutando a música. No caso da música, essa relação de escolha é muito algo meio nostálgico, né? Ela querendo voltar a ser criança e ter essa liberdade de uma criança. Mas comecem a pensar também nas escolhas que vocês têm, que vocês podem ter. E como essas escolhas elas têm consequências. Então a gente deixa essa ideia, essa sementinha aí para a próxima aula. Certinho, meus queridos? E peço para vocês, se quiserem comentar alguma coisa, a gente está usando o nosso Google Sala de Aula lá. Daqui a algumas aulinhas eu vou estar pedindo uma atividade para vocês, mas não vou preocupar com vocês com isso agora não. Por enquanto, vocês só, se quiserem se sentir à vontade para discutir lá no Google Sala de Aula, façam um comentário. Certinho, meus queridos? Então, uma boa noite, um bom dia, uma boa tarde. E vai. Até a próxima.